sarjeta que vem, Thiago? Eu vi. Mano, olha é lindo, né, mano? Dubai, mano. É de Dubai, Dubai, tá mano. Viado, olha é isso. Começar tem um começo, mano, e o começo tá aqui. E começar a fazer as malas na bagunça do meu quarto, mano. Hoje, meus amigos, eu vou fazer uma viagem do líder. Mano, vai ser muito incrível. A gente vai pra África, rapaziada. Só que antes, eu vou pra Dubai. Mano, eu não tô acreditando que eu vou pra Dubai hoje. Tipo, daqui a pouco eu tô indo pra Dubai. E a gente tem mais ou menos 5 horas em Dubai. É isso mesmo, rapaziada, a gente tem 5 horas em Dubai pra fazer o que quiser. E o que que dá pra fazer em 5 horas em Dubai, tá ligado? Eu de verdade não sei. Sabe o que eu queria? Alugar uma Lamborghini, tá ligado? E em 5 horas, tipo, alugar pelo menos uma horinha e andar de Lamborghini por Dubai, tá ligado? Tipo, não sei se vai dar certo, mas eu vou tentar fazer isso. Se não der, a gente só fica no aeroporto mesmo e vê como que é Dubai, porque... Já fez o perco voo, mãe? Meu Deus do céu. Então, é o seguinte, gente, vou arrumar as coisas aqui, mano. Você? Não, a gente, né, mãe? Esse aqui, eu vou viajar com isso aqui. Mano, nessas coisas tá tudo uma bagunça, que eu acabei de chegar de uma viagem, já tô indo pra outra, mas vai dar tudo certo, a mãe tá aqui pra me ajudar. Tudo isso, menina? Tô viajador, meu parceiro, tô viajador. Ó, hoje o dia tá lindo aqui em Londrina, mas já já a gente vai sair numa grande viagem, vai ser incrível. Myself to hold my hand, standing in the shadows of where we've been, sleeping with your back facing me. I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Rapaziada, agora são 6:09. Tamo no horário de ir. E quem tá indo vai, e quem não vai só vai ficar. Ó, o Renan e a Dani já tá indo. Chama, meu parceiro. Eu vou de Land Rover na pista, eu arraso. Mano, eu tô indo pra Dubai. O que será que eu tenho pra fazer em 5 horas em Dubai, Jamie? Cara, é Dubai, meu amigo. Você tem que gravar tudo na sua cabeça. Eu vou gravar tudo na câmera. É. Mano, eu acho que eu vou colocar uma GoPro, tipo, na cabeça e vou gravar tudo como é Dubai. Porque, mano, meu sonho é ir pra Dubai, mas eu não vou ficar em Dubai. Repara cada detalhe do lugar. É. Repara, porque é muito lindo lá. Mano, o bagulho é louco. Minha blusa tá aí, bebê? Tá. Minha mola? Tá. Minha mola de costas? Sim. Tá tudo, né? Tudo ok. Jamie, te amo, meu parceiro. Segura minha câmera aí. Rapaziada, que agora é a hora de nós partir.
Cuidado aí, né? Tá bem pertinho. Tá bom. Mano, o Renato já foi, rapaziada. O Renato foi de primeira classe, velho. Oh, o bicho é rico, vocês manjam que o Renato foi de primeira classe? Milionário? Bora, né? Mano. Tchau, obrigado! Ah, você não vai me atrapalhar a minha vida, não, né? Chama, rapaziada. Então, tamo indo pra Dubai. Mano, eu tô falando mais Dubai do que realmente a viagem do líder, que é pra África, tá ligado? A gente vai pra África do Sul, se eu não me engano. Na verdade, eu só sei que eu vou pra Dubai. Mano, eu tenho 5 anos pra ficar em Dubai, mano. Olha, eu vou fazer a cabeça de alguém, mano, ir pra Dubai, porque é meu sonho ir pra lá, velho. Comprar as lembranças pra você lembrar de lá. É, mano, eu vou comprar alguma coisa lá no aeroporto. Eu não sei se eu vou conseguir sair do aeroporto. Não sei se a conexão vai ficar muito, muito justa, muito tempo. Você vai ficar 5 horas, acho que você pode sair do aeroporto. É, mas eu tô com medo de me perder lá e, tipo assim, perder o voo pra ir pra África. Aí eu vou ter que ficar em Dubai, velho. Só que sozinho. Nossa, aí não dá não. É, daí não dá sozinho, é muito ruim. Mano, o nosso voo é umas 8 horas, tá ligado? Agora são exatamente 6:12 e, mano, eu tô com medo de chegar atrasado. Por quê? Viagem internacional não pode ter atraso. A mala tem que estar lá já antes de você embarcar, pra vocês terem ideia. Então, é uma coisa que eu aprendi, é uma coisa que eu já perdi voos. E hoje eu saí de casa com antecedência, porque tem trânsito na jossa do caminho. Era São Paulo? É, mano. Esse Londrina aqui tava ficando São Paulo, velho. Mas não era assim, não. Mas, mano, chega de enrolação, partiu para o aeroporto. E bora, meu parceiro. Vamos pra Dubai. Rapaziada, chegamos. Mano, eu vou parar logo aqui mesmo, Jamin. Vai ser? Mete marcha. É, logo aqui, ó. Logo aqui, mano. Já vou parar aqui, bagulho louco. Esqueça tudo, minha tropa. Tchau, obrigado, hein? Jamin, tchau, mano. Boa viagem. Fica com Deus. Curta bastante. Obrigado, se mano. Se diverte, vai com Deus. Deus acompanha essa viagem, neguinho. Fechou. Aí, mano, tamo indo nessa. Você tá maluco, mano. Partiu Dubai. Chama. Falou nem? Bora, rapaziada. Tchau, Jamin. Fica com Deus. Aí você leva o carro e vai pra revoada. Faz o que você quiser. É nóis. Vambora, mano. Nossa, mano. 5 horas em Dubai. Engraçado. Agora não sei onde que eu vou. Olha só quem chegou. Nossa, olha. O líder. E a agregada, sai na minha frente. O novo líder. Depois a gente vai explicar porque o Gui não é mais o líder. Esse aqui é o líder da nossa equipe agora. Sim. E vocês não sabem, tem um voo antes do nosso. E eu cheguei falando que era... Agora. Mano, eu tava atrasado. Ela falou assim, tá atrasado. Eu falei, mas eu vim não. Cedo. Eu juro que eu vim cedo, né? Veio cedo, né? É só 8h40. É, aí ela falou que era o de Congonhas, não era pra Guarulhos. É, não, tá de boa. Tá de boa. Mas é líder, né? É, nós tá de boa. Estamos adiantados, like. Boa. Nossa, o próximo voo de São Paulo pra Dubai, 14 horas, mano. Não tem problema que nós vai pra Dubai, meu parceiro. Sabe quantas horas nós vai ficar lá? Umas 6 horas. 6 horas, mano. Mano, esse é meu vídeo. Vou ficar 5 horas em Dubai, moço. Você não tá entendendo o que eu vou fazer lá. Nem eu sei. Preciso dessa febre amarela. Ah, não tá aqui, tá com mosca. Cadê o mosca? Mas posso dar no outro voo? Não. Desde aqui. Ah, mas eu tô, tá, ele já tá lá. Já tá embarcado a minha febre amarela. Não, certificado. É, não, já tá com ele, só que não tá comigo. Mas pode ser outra pessoa? Não. Não pode? Não. Tipo, lá em São Paulo? Ah, ô mosca, cadê minha febre amarela, meu parceiro? E você tá atrasado, vai perder o voo, mosca? Vai perder, não vai perder? Bora, bora. Bora, filho. O líder tá aqui. Vai, eu tô esperando você. Beijo. Viagem do Sana, vai pra Dubai, filho. Tchau.
Mano, mosca tá vindo. Tem que precisar pra ir pra outro país? Precisa, né? De febre amarela, ó, Covid, esse bagulho, tudo vacinadinho. Senão você não viaja, meu parceiro. Pra sair do Brasil é difícil. Né? Ele tá chegando, tá, moço? Eu fico por aqui? Aguardo que é do lado. Ah, tá bom. Ô, oh, Johnny a Jones! Ah, tá ligado, né? Cadê? Pede aqui já? É, pede no primeiro voo. Olha, velho, sem esse papel. Vai pra África sem falar que vai pra África. Né? Olha, moço, papel. Perfurante, inflamável, corrosivo. Não. E embora, só faltava o papel que tava com o moço, tava chegando e agora não vai partir. O seu cartão de embarque de Londrina, São Paulo. Daí ela vai ser restringida até Congonhas, porque vocês vão ter troca de aeroporto. Sim. Daí lá em Guarulhos, vocês vão ter que redespachar a bagagem na outra companhia. Porque aqui eu não consigo imprimir o cartão de embarque da outra companhia. Ah, vai ter que pegar lá e jogar na outra companhia? É. Olá! Ai, que cara gato. Você vai em outro voo, né? Mano, eu pensei que já tava voando já, pensei que já tinha ido. Meu voo não chegou ainda. Não? Daqui. Ai, ai. Hã? 8h40. 8h40. O seu vai ser antes? É. E você vai direto? Não, não. Porque em São Paulo só viaja 66. Nossa, a nossa companhia é Emirates. A dele, como que é? Como que ela se lançou? É. Tang? Suco Tang? O Renato, rapaziada, ele vai viajar de primeira classe, numa passagem absurda de cara, velho. Mano, se eu posso, vocês assistirem o vídeo dele, porque deve... Mano, eu quero que vocês me falem se vai valer a pena ou não, porque, velho... Léo, pega um saco de nada pra mim. Não, usa da sua, do seu voo aéreo. Não, velho. Você ficou sem dinheiro agora? É, mano. Essa passagem é cara, hein, moço? Juro. Eu quase ia, mano. Eu quase, mas... Eu falei que eu te dava metade. Ah, mas não tem como. A metade da passagem era cara, gente. Vocês têm uma base. A Blaze me deu. É, parabéns, pô, mano. Pega um, né? Eu fiquei sem grana. Sério, você não quer... Eu vou lá, eu vou lá. Eu vou lá. Pode ser Coca Zero, tá? Coca Zero? E pra comer você quer o quê? Um assado. Um assado? Eu vou lá comer um assado. Tem uma barra. Vou lá pegar coisa pra comer, que a gente veio com tempo. E dessa vez a gente não tá atrasado. Estamos mudando. Mano, olha só quem chegou e tá na estileira, meu parceiro. Tá achado, do céu. Né, pai? Porque eu sabendo de um negócio que né, vai passar por um lugar aí. É, falei, mano, nós vai pra Dubai, é, Thiago. É, mano, eu vou pra Dubai. É por isso que eu coloquei essa roupa. Mano, nós vai tipo, pra Dubai, mano. O Renato já até foi embora, ele tá indo lá pra Angola agora. O Renato é rico, ele foi de primeira classe. Mano, foi fruto. O que aconteceu de primeira classe? Já tá, mandaram umas contas lá na casa lá que eu falei, meu Deus. Mano, ainda bem. Ainda bem que nós não fomos. Ainda bem. O Renato tava aqui, ó, querendo que nós fôssemos de primeira classe. Ele ia, não ia? Ele ia. O Renato ia pagar metade pra você, né? Aí ele não na verdade, consegui... o Renato ia pagar metade pra quem aceitar. Quem fosse, ele ia pagar metade pra você, você não quis, aí depois... Mas a metade já era cara. Era, mano. Era muito caro. Ah, mano, eu só sei que eu vou pra Dubai, mano. Ô, que a gente consegue fazer em Dubai em 5 horas? Que no aeroporto de Dubai, você tá falando, né? É, no aeroporto. Ah, Miguel, tá. O que nós não, consegue? Isso. Mas eu consigo falar com o Igor Coronado, que é jogador de futebol lá em Dubai. Ah, ele não mora ele mais não em Dubai. Mora mais lá. Ele mudou pra onde? Mas eu conheço o Sheik, mano. Ah, que é, Sheik? O Sheik de lá, o dono. Ah, o dono de Dubai? Você conhece o dono de Dubai? Uh-huh. Ah, conhece o boss nenhum. Eu tô falando pra você, eu sou verificado agora, eu converso com ele. Ah, mentira. Então eu mando mensagem pra ele falar com uma Lamborghini lá na perna pra dar uma volta. Ah, não, daí isso aí. Ah, então você é um boss. Eu sou... Não conhece nada, é conhecido. Eu vou conseguir uma coisa mais com ele em breve. Ah, mano, eu quero conhecer alguma pessoa que esteja lá em Dubai pra pegar uma Lamborghini. Eu vou conseguir pra você, mano. Uma Lamborghini? Ah, não, daí não. Eu quero uma Lamborghini em Dubai, mano. Ah, você não tá entendendo, tá mano. Uma Lamborghini. É que, mano, eu não consegui andar na minha Lamborghini ainda, aqui no Brasil. Nossa, eu fui lá na casa, eu li ela lá, você não tava. Eu falei, aí eu abri a porta. Você viu que a chave não tá lá? Não tá lá. Não, eu deixei com segurança, deixei do lado da arma dele. Falei, nossa. Não deixa ninguém pegar. Eu conseguia, viu? Se não, eu quisesse. Nah. Mano, ele vai fazer 5 horas em Dubai. Mano, é muito massa. É muito tempo. É, daqui, mano, até chegar lá. Lá vai demorar, hein? Vai demorar. E vou explicar o cronograma pra vocês. Chão, viu? Só pra vocês entenderem, a gente vai sair daqui de Londrina, vai pro aeroporto de Guarulhos. Aí depois vai pegar um carro e vai pro aeroporto de Congonhas. E lá por 1h, 1h30, vai sair o nosso avião de Congonhas pra Dubai. É contrário, nós vai sair de Congonhas, nós vai chegar em Guarulhos e assim. É, mesmo, é isso só que é contrário.
Então nós vai pra Dubai. 1,50 nós... Não, 1,50 nós sai de Congonhas, vai pra Dubai. Vai chegar 10h50 em Dubai. 15 horas. De manhã? De manhã, 10h50 nós vai estar lá. Só se daí chegar lá no horário. 10h50. 10h50 da noite nós vai estar lá, vi. Então. É 15 horas de voo. É, 14 horas de voo. Então como que nós vai chegar 10 horas da manhã? É, se nós vai sair 1 hora da manhã. Ah, 10 horas da noite? Que é porque 10 da manhã é 10. Eu sou o líder. Se fosse 10 horas da noite, seria 22h50. Não, mas é o horário, fuso horário daí, né? Fuso horário. Dubai, 22h55. Aí, tá vendo? Ah, então tu vai chegar de noite? Sai de Dubai às 3h50 da manhã. Isso. Ih, não vai ter ninguém. 9 horas. Não vai ter ninguém. Mano, vai ser muito massa, sabe por quê? É, mas eu acho... 10 da noite, meu. 10 da noite, meu. Vai chegar 10 da noite. Cuidado, vai ser massa. Não, vai. Dubai. Ter um monte de luz. Ah, vai ser bonito chegar aí, mano. É, de noite eu acho que é mais bonito que de dia. Nossa, eu vou estar em Dubai, mano. É, mano, eu também. É, eu acho que Dubai, mano, é bagulho. Alguém tinha, é que pra ir é muito caro pra Dubai, né? Será que vai dar pra sair do aeroporto? Acho que não. Vai. Porque é muito pouco tempo. Ah, mas só uma voltinha. O táxi lá deve ser um Lamborghini já. Eu vou com você. Se você quiser pegar um táxi, alguma coisa, eu tô com você. Eu quero, mano. Uma volta não vai ter, não. Uma volta não. Vamos tomar uma lá, alguma coisa. Quando ele perdendo o voo pra África. Se o líder não deixar, não deixou. Mas de Dubai até a África é muito mais barato. Vou dar uma ligadinha pro Gui. Se o Gui falar não, é não. Gente. Tadinho do Gui, já falou do Gui? Ainda não. Gui. O Gui, eu acho que as pessoas já vão ter visto o canal dele, né? Mas o canal do Renan. Ele e tal. Aí ele. O Gui ficou meio doente, gente. Meio? Ele ficou tão doente que ele não conseguiu vir nessa viagem internacional que já tá tudo pago. Que era ele líder. Pagou, ele era líder. Ele já pagou, ele que fez essa viagem inteira já tá pra faz gente. Faz um mês falando isso. Mano, nós tava, mano, muito massa. Só que tipo. Aconteceu, tipo, ninguém previu uma doença, tá ligado? Ele tá doente e ele falou, não quero ir, porque se eu ficar a gravar minha doença lá, eu não sei se tem hospital. Então, mano, é caso de saúde, tá ligado? É então perigoso. Eu fiquei chateado que ele não vai, mas, mano, ele falou pra nós se divertir, então nós vamos pra Dubai. Desculpa, Gui. Mas, mano, foi cara essa viagem. Foi. E ele pagou sem mim, Gui. Você vê essa take aqui, você tá ligado que eu te amo e depois nós viajamos pra Dubai de novo. Mas enfim, o Gui na próxima viagem do líder, com certeza ele vai. Agora, meu parceiro, qual que é a boa de Dubai? Pesquisando aqui, ó, é permitido... A quantas horas de conexão pode sair do aeroporto? Em um período de 4 horas é permitido até sair da sala de embarque. Para aproveitar o tempo, indicando passear as visitas às lojas espalhadas pelo saguão do aeroporto. Tá vendo? Dá pra sair de dentro do aeroporto? Quer fazer um vídeo massa. Quero. Você vai ter que me levar num lugar bem legal lá. Ah, vai tomar seus olhos. Que dá pra sair de dentro do aeroporto, será? Dá pra sair da sala de embarque. Você vai com ele, Renan? E mais lojas. Nossa, eu vou, mano. Eu vou. Você vai? Não sei. Mano, é 5 horas. Mas dá pra dar no aeroporto lá, né? É, vai sozinho, vai embora. É um shopping. Vai lá, nossa, vai ser muito legal. Você quer comer? Vamos! Você tá convidado. Você não precisa falar assim. Não, eu vou, eu vou agora. Não, você vai ser sozinho então? Uh-huh. Chatão. Vai ser muito massa, mano.
meu parceiro. Chama! Mano, eu gosto de São Paulo. É, pra rolê. Eu gosto de passar por aqui, encontrar um povo que eu conheço. E ó, cara. Mas, tipo, em viagem assim eu amo São Paulo, mano. De verdade mesmo. Vamos pegar o busão. Lá nós ir pro outro aeroporto agora. A gente tá em Guarulhos e a gente vai pra Congonhas. Partiu. Esperar o Thiago e a Dani e o Renan. Agora vai entrando. Thiago! Não, Thiago, seu burro. O Thiago é muito Zé Ruela, velho. Nossa. Tchau, Renan. Tchau, Dani. Tchau, Mosca. Seus idiotas. Eles nem conseguem ver. Eu acho que tem uma vez. Não dá pra ver. Rapaziada, eu vou pagar aqui. O Renan, como líder, fez 18 pessoas aí vir num táxi só e eu que tenho que pagar ainda. É aproximação. Crédito ou débito? Léo, Barguinho. Pronto. Mas aí é por isso que eu não tenho. Crédito ou débito? Débito. Meu amigo rico. Ah, se você quiser cobrar uma mais aí, viu? Pode passar aí. Chorinho. É. Falhou. Pode pagar. Pagou a conta hoje. Não falhou, falhou. Miguel. Falhou. Tá sobrando, viu? Alô, Blaze. Agora foi, desgrama. Falhou. Falhou, viu? Não vai dar pra pagar. Alguém paga aí. Não pagou? Não pagou, é sério. Oh, meu Deus do céu, já vou mandar um comprovante no... lá no grupo, viu? Ah, aê, Renan. Tá fazendo a viagem. Aí, aí. Aí, ó, cantou, ó. Cartão, tá bom? Cartão bom. Vamos. Ah, o do Léo não passou mesmo? Não passou. Ah, vai dar pra você então, Renan. Tô, pega tua mala e então fala. Não, você tá comprovante, tá lá no grupo. Vai quebrado, parceiro. Ó. É. Vai pra lá, vambora, moleque. Tô pegando hambúrguer, fica sem dinheiro. Tá bom, que uísque você vai tomar? Eu levo tua mala, parceiro. Não, você quer comprar o... o meu mor? É. Ah, não sei porque não passou, mas tá bom, né? Os amigos têm dinheiro, não precisa passar toda vez. Ô, Léo, liguei pra andar com você. Calma. Onde que nós vai? Vai na frente. Ô, Renan, onde que nós vai almoçar? Igual vocês. Ué, mas você é o líder? Não, sou o líder. Ó, eu acho legal a gente fazer o embarque, porque lá dentro vai ter todos os lugares, isso, entendeu? Isso. Ó, e aí tá lá bom, nós se vira. Ó, tá bom, obrigado, eu Renan. Eu peguei essa liderança hoje é de manhã. Então vai com calma, viu? Tá. Mas onde você viu? A Emirates geralmente é onde é que tem uns coquinhos, é coquinhos assim, ó. Sério? Ó, mano, indo embora. É, vamos fazer o check-in então. Vambora. Rapaziada, tá indo minha mala lá então. E se liga só nessa passagem, mano. Mano, tá escrito Dubai, meu parceiro. Dubai, meu parceiro. Leonardo Ruiz, a Silva. Nós você tem a passagem de Dubai? Eu tenho. Cadê? Só legal, né, tirar a foto. Dubai. É, a sua África. A gente vai tirar uma foto assim, né, Argentina, assim, com a passagem na mão. Legal, legal pra vocês aí. Valeu, hein? Uhul! Thiago do céu, olha a passagem que vem, Thiago. Eu vi. Mano, olha é isso. Lindo, né, mano? Dubai, mano. É massa, Dubai, né? Dubai, tá mano. Dubai. Viado, olha é isso. Música. Mano, olha, mano. Você tá louco? Eu não tô acreditando nisso, não. Rapaziada, esse avião é gigante, mano. Tem 2 andares. Olha o tamanho das hélices dele. Tem 4 turbinas gigantescas, 2 desse lado e 2 daquele. Mano, é muito grande. Estor, coloca uma foto desse avião aí pra galera ver, mano. Você quer? 69. É, mas não é em cima, não.
Ah, ok. Esse? Entendi nada que ele falou. Thiago, é desse lado, Thiago? É desse. Ah, mentira. Ah, mano, tem dois andares o bagulho, rapaziada. Nunca vi um avião com dois andares. Que isso? Vixe Maria. Mano, tem dois andares, o bagulho é gigantesco. Oi, tio. Ô, será que nós conseguimos andar lá em cima? Dá pra gastar um 3 aqui, meu. Ah, dá pra você fazer essa. Thiago do céu, mano, aí tá indo pra Dubai. Tudo. Tá entendendo? Você tá maluco, velho. Mano, esse novo, isso já foi, por céu. Ô, Thiago. Já se perdeu já. Mano, o bagulho, Thiago. Não é possível que você é desse lado. Você tem que ser do meu lado, Thiago. 69. Vai 10 pra cá. Deixa eu desfazer. Ah, o meu é desse lado também. É D. O meu é o D. 69D. Qual que é a moça? Você não fala minha língua, né? Tá bom. Você fala minha língua? Não. Ah, ok. Ah, não. Ah, oh, professor! Oh, amigo Renan Fiorini! Pessoal da tripulação em inglês. Ah, é hora de aprender o inglês é hoje. Nossa, mano. 69H, o meu. E o D? O D é onde? O D? É. Por aqui que nós aqui, ó. Mosquinho, como é que é o seu? Qual? Do seu lado? É. Por isso que o cara falou assim, lado. Do céu. Vamos pra cá mesmo. Tem mais. Que legal. Eu vi, mano. Bagulho louco. Você tá maluco, velho. Já tô roubando essa tomadinha, viu? Ah, você tem como é tomadinha? Ah, cada um tem a sua, vai pra lá. Não, mas eu não tenho. Eu sou o líder. Mano, olha que louco, mano. Olha aquela mulher de touca. Que massa, mano. Descaracterizado, né? Tipo, é muito diferente, velho. Mas nunca viajou assim, moço. Já foi pra Dubai? Você é do Brasil? Também. Louco, né? Tem um bagulho lá em cima. Parece um cassino. É. Será que deve ter cassino? Deve ter, mano. Começou a voar fora do país, já tem cassino. E ping, e piscatarada, puta. E bagulho louco. Será que tem bagulho louco em cima? Tipo mísseis, bagulho? Tipo de magnatas. Magnata. É, mano, deve existir essas coisas, né? Não é que não conhece. Deve ter um quarto secreto aqui, mano. Deve ter, mano. Olha o tamanho do seu irmão. Tem que ser, mano. É, mano, deve ter aquelas quartos de 50 tons de cinza, tá ligado? Que o cara chega magnatão e tome, tio. Tá ligado, não? É, mano, tô louco. Olha o tamanho do nosso tablet que nós temos aqui. Olha, falou o assento aqui na tela, mano. Ó. Volta, seu. Ó, o assento na tela. Bonito, hein, mano? Ninguém tá sentado aí, não, Renan? Nosso lounge aqui. Coloca aí na mochila aí. Caramba, massa, hein? Não, é muito top esse avião. Eu quero ver quando, que ano que ele foi fabricado. 2022, certeza. Olha. Olha, o bagulho fala chinês, meu parceiro. Ó, Leozinho também chegou. Ah, não, bagulho louco. Tá. Não, juro. É chique, né? Juro, tem até PSP, ó. Que perto aqui, ó. Olha lá, ó. Ó! Chama do PSP! Cadê o fone de ouvido que deve. Renan, sua viagem é melhor. Olha. Sou o líder! Sou o líder, que não era pra ser. É. Ei, Gui, você não tá vindo, mano. É. Ei, Gui. Mano, olha essa língua, mano. Olha, tá escrito. Hashfly, eu acho que eu acho que eu. Aí significa, você tá indo para Dubai, vai... 245 horas de voo. E olha quantas milhas. 8.526 milhas que a gente pagou pra estar aqui. Deve ser muito louco lá. Achei que não vi ninguém ali pra eu poder ir na janela. Daqui a pouco ela vai descolar uma janelinha. Queria ir lá em cima pra ver como que é. Não é verdade? Vai lá pra uma escada. Vai lá pra uma escada e tirar uma foto. Vamos, vou lá com você. Ah, eu acho que tem que esperar o embarque, vai muita gente entrando. Aí, vai. Aí, ó, tá falando, vai sentar, Thiago Reis. Oxe, passou. Que divertido. Rapaziada, agora eu vou mostrar pra vocês como que funciona esse avião aqui, velho. Tem a escada, aqui fica nós, os baixa renda. Lá em cima, mano, bagulho louco, hein, meu parceiro? Olha lá, olha isso, meu parceiro. Parece um...
Ó, um por três. Ó, lá em cima, sabe que... Olha o tanto de gente que tem na parte de baixo. Ó, lá em cima. Olha, parece um monte de banheiro. Sozinho, ó. Ixi, caiu lá embaixo, perdeu o celular, caiu. Pera aqui. Ó. Que isso? Não, não tá em cima. Nossa, mano. Tem, mano, dois lugares lá em cima e embaixo. Louco, hein? Você tá maluco, velho. Ó, rapaziada, não pode fumar um pod nem vape aqui dentro. Ó, lá em cima. Lá em cima, o bagulho é louco, ó. Vixe Maria, segura. Eu não entendo o que ele tá falando aqui. Na legenda tá... Vixe, mano. Essa parte é isso, né? Isso aqui é se tiver vontade de fazer cocô. Deus o livre. Isso aqui é pra respirar. Aí, ó. Mano. Por isso que tem que chegar cedo no aeroporto internacional, né? Porque é mó gente pra entrar e pode atrasar e explicar pra todo mundo. Apesar que eu não tô entendendo nada, porque essa legenda que eles fazem aqui... O tamanho desse avião, mano? Quatro, gigante, ó. Um desse. Normalzinho é dois, né? Aí, ó, vai falar que quebrou uma... Pô, e você viu que ele tem várias hélices? Tipo, várias vários bagulho desse aqui, ó. Mas é igual os outros. Não, mas ele tem mais um. Parece tipo um a mais aqui. Lá fora eu mostrei. É sim, um desse aqui, ó. Aqui perto, ele faz uma volta. Aqui. É, ele tem mais um. É sério, parece um dinossauro, cheio de acessório. Mano, vamos ver o que ele vai falar. Uma coisa de bom. Ah, isso aqui não é bom. Ah, tem que estar guardado. Ah, ok, segura aí. Ok. Aí, ó. Levou fumo, bestão. Então eu entendi, eu não lembro. Eu sou líder, mas não sou pai, viu? Ela falou, passou pra passar o cinto. E pra guardar sua câmera. Ah, ia gravar. Bem na hora que ela chegou em mim, brigando comigo, falando um monte. Fala pra minha mãe, tô conversando com a minha mãe, ó. Viu? Fala com a minha mãe. Mandando um bicho pra ela. E agora, obrigado por ter ficado com a gente desde ontem. Foi muito bom colocar os papos em dia e dar umas risadas juntos. Boa viagem e vai com Deus. Se divirta, amo você. Toma, então. Ah, minha mãe me ama, pai. Esqueça tudo. Obrigada, Má. Olha só a boca da... Sua mãe não te mandou uma mensagem fofa. Bom? Ó, vou colocar aqui agora no português. Aí, ó. Bem-vindo. Top. Agora eu tô entendendo. Aqui, ó. São Paulo a Dubai. Chama. Rapaziadinha do céu, eu tô assistindo aqui o desenho e começou a acelerar tudo aqui. Fernanda subiu, tá pica. Subiu. Poxa, tá pegando minha memória agora? Tá barulho? Mano, dá pra ver só a circunferência aqui, só a volta, a sombra do avião e o resto da cidade. E, mano, agora já a gente vai voar em águas internacionais, tá ligado? Vai descer o céu, hein? Mano, ó, lá fora já tá de dia ali em cima. Tá que é isso? Liga o nitro, né? Liga o nitro. Eu achei esse desenho aqui, daqui a pouco já vou dormir. Agora são... Exatamente. Agora são 1h49 da manhã. Quando ficar de dia, vou mostrar pra vocês. Agora eu vou mais assistir um desenho mesmo. E é isso, mano. Tá ligado? Tô com o fone aqui da JBL de Dubai. E, mano, não vejo a hora de chegar em Dubai. Se tiver chegando... Tipo, mano, não sei o que eu vou fazer, tá ligado? Eu deixei até uma enquete no meu Instagram pro povo falar o que, que eu faço em Dubai em 5 horas, tá ligado? E é isso, mano. Eu tô muito ansioso. E bora. Fechou meu desenho e partiu dormir. É camisa Alteco. Alteco. Você assiste o quê? Filme, normal? Só avião, mano. Só avião? Ah, mano, eu gosto de assistir o desenho, mano. Eu já vou explicar porque eu gosto de assistir desenho antes que vocês me perguntem. Sabe por que eu gosto de desenho? De verdade? Porque não precisa entender o desenho, você só precisa assistir. Só
Eu sempre gostei de desenho. Tipo, eu gosto de desenho que você assiste, você entende, é engraçado, é legal. E tipo, não é aquele bagulho difícil de entender. Aí eu gosto de desenho quase isso. Nossa, o Dani já deitou no colo do Renan. Obrigado. Tá com dois bancos. Tá bem lindo, hein? Tá. A partir eu acho o desenho e até amanhã de manhã, rapaziada. Você vai ver se vai estar de dia, pai. Olá, mano, tô vivando, ó. São Paulo, Belo Horizonte, Juiz de Fora, tô mostrando ali, ó. Campos, Porto Alegre. Tá pega, dá pra ver o mundo. A câmera é boa, hein? Aqui, ó. Ali, ó. Ó, ainda vai sair daqui de São Paulo, né? Aham. Fazer. Tá. Atravessar aqui, ó. Sair lá no sei lá onde vai, aqui é do bairro. Nossa. Aí depois daqui, ó. Nós vamos voltar tudo de ré de novo. E a gente vai parar em Cape Town. Tá pegando no final do mundo. Não tem mais mundo pra cá, não? Acabou. Rapaziada, você viu, mano? Tanto que a gente vai voar. A gente vai voar de São Paulo até Dubai, tá ligado? Mano, eu juro. Depois de Dubai até o final do mundo, lá embaixo. Até a cidade do Cabo. Então, mano, vai fazer tipo. Mano, é muito longe, vocês não estão entendendo. Aí tô muito ansioso e bora que bora. Mano, olha que louco, velho. O teto tem estrela. Olha os detalhes desse avião, velho. É muito massa. No meu Camaro também tinha. Brincadeira. Que louco, né, mano? Olha isso aqui. Muito bom dia, rapaziada. 8h40 da manhã, estamos aqui no avião, hein? Sai daqui. Mano, chegou o café da manhã, bem gostosinho. É tipo um pão, carne louca, tá ligado? Olha esse pãozinho gostoso. Bom pra caramba, tá muito gostoso. Eu dormi, consegui dormir até agora. Aí agora parece que todo mundo acordou junto, né? Tipo, todo mundo acordou junto. Abrindo esse plastiquinho aí, ó. É. Aí, tipo, acho que uma pessoa vai ser comida. Quanto que é pagar no avião? O quê? Pagar no avião. Eu não fiz isso ainda. Fernando, você dormiu bastante? Ou você nem conseguiu dormir? Eu dormi bastante ainda. Eu também. Agora, mano, falta quantas horas ainda? Agora é 8h40. Tá bastante. Vamos ver. Nossa, tá na metade do voo, mano. Ô, rapaziada, tá na metade do voo, o aviãozinho tá na metade aqui. Tá 7 horas então ainda. Nossa, o que nós vamos fazer agora? Já que nós já dormiu. Mano, lascou. Onde eu tenho que assistir 3 filmes, dormi nos 3. Eu tava assistindo o Madamascar, achei o Hotel Transilvânia, o 2 e o 3, e o Madamascar. Madamascar eu acho que eu achei. Madamascar. Esse aqui, ó. Chama, meu filho. Comer, ó. Viu? Tem que cortar. Aí, ó. Chama. Olha só a câmera lá de fora agora. De dia. Mas né, já passou o oceano, né? Ah, já estamos na terra. Vamos ver ali no meio. Ó, pra baixo. Tem que você tá totalizado aqui. Parece que ele não tá funcionando, não. Tá nubrado. Mas esse aqui dá pra ver certinho, olha que massa. De dia dá pra ver melhor. Mas olha um vídeo que dá lá, ó. Tá de dia, coloca em mim. Tá de noite, coloquei lá. Lá no aeroporto. Deixa que lá os homens na frente. Ah, pensa que não é bobo, é? Tem que passar lá na frente da curva, pensa nela, isso aí. É, eu já peguei até a manha de mexer nesse negócio, de tanto que ontem eu mexi. Ah, sumiu meu filme, velho. Eu sei que seria mais fácil. Rapaziadinha, estamos chegando, vamos pousar agora. Eu tava jogando aqui uma. Porra, viado! Mano do céu! Relei essa câmera aqui, vocês viram? Mano do céu! Misericórdia! Mano, que susto que eu levei, cara! Eu achei que ia pousar no mato. No
susto, mano. Nossa, foi bem a hora que eu peguei a câmera, rapaziada. Mano, demorou, hein, meu parceiro. Você tá doido. 14 horas de voo. Freia essa bagaça, meu patrão. Vou falar uma coisa, Renan. Isso aqui, ó, realmente é um vídeo feito, porque, ó... Não é, não. Ai, chegamos no Dubai. Beleza. Agora a gente tem 5 horas a partir de agora pra fazer o que a gente tem que fazer? Tudo. Tudo. Nossa. Que banheiro, filho. Eu quero ir lá pra fora pra ver se eu acho uma Lamborghini lá. Um Bugatti. Quero ver se vai conseguir sair, Léo. Nossa, eu também quero. Vai ser só missão. Ah, um Bugatti. Imagina um Bugatti lá fora. A vida aqui não para aqui. É, que é Dubai. Se São Paulo não para, imagina aqui. Vou falar uma coisa pra vocês, esse jogo de paciência aqui eu perdi toda a minha. Gastou. Que raiva que eu fiquei, mano, não consegui ganhar uma. Bosta. Chegamos, Thiaguinho. O que ele vai fazer agora, mano? Olha, você tá animado ou você tá cansado? Eu quero tomar uma. Eu também. Mano, de verdade, mano, eu tava muito, muito, muito cansado, não vou mentir, não. Nossa, mas eu consegui dar uma dormida. Não, eu também, mas eu... Aí quando eu acordei, eu não consigo mais dormir. Porque, mano, quando você dorme, ó, o tempo passa voando rapidinho. E né, tava voando, tava rapidinho. Parece que deu tudo certo, né? Só que, mano, na hora que eu acordei, tipo, eu acho que eu e o Renan ficou jogando umas 5 horas, né, Renan? Assistiu um filme. Eu assisti um filme também. Aí depois, mano, começou a jogar e passou o tempo rapidinho. Aí é o cansaço, a travadeira que tava aqui já até foi embora. Aí, mano, o bagulho é o seguinte, eu tô querendo muito agora sair do aeroporto, mas não sei se vai dar certo. Eu quero ir lá na frente, pra ver se consigo ver uma Lamborghini, uma Ferrari, uma Bugatti. Ver como é que é a vida, né, em Dubai, né? Tipo, como é que eles vivem, né? É. Vamos como repórter. Ah, vive ruim pra caramba, vixi. Como se habitam, sabe? Eu quero gravar seu sovaco, né? Sai daí que eu tô pondo minha jaqueta de Dubai. Oh, rapaziada, o Renan tá conversando com o cara perguntando se dá pra sair do aeroporto. Passa o security check-in, eu vou mandar. Ah, velho. Ele falou que tem que estar aqui com 3 horas antes, então se nós tem 5 ou 6 horas dá pra nós sair. Vamos sair, caralho! Rapaziada, estamos aqui no aeroporto então. Nossa, mano, olha aqui. Que aeroporto louco, mano. Na verdade, parece um aeroporto normal. Não, não vai perder o voo. Não, vamos mano, rapidinho, não, vamos sair na frente. Não, agora vamos. Não, vamos. Porque esse aeroporto de Dubai aqui tá... Já borocochô, né? Já borocochô, viu? Não, esse aeroporto de Dubai, eu pensei que era o... Connecting flight, please, guys. Six. Transit. Restaurant, seat. Dubai. Yeah. Bye. Nossa, mano. Tem que ir pra saída. Nossa, mano. Ô, eu tô com internet, hein? Também. Pega o som. Não, meu pegou, eu só não posso usar muito. Ó, achei que não pode fumar, Léo. Ah, não pode usar aqui. Rapaziada, chegamos em Dubai e agora a gente tem 5 horas pra aproveitar Dubai. O que vocês acham que a gente vai fazer em 5 horas aqui em Dubai? Mano, vamos sentar todo mundo cauiano e jogando alguma coisa no joguinho. Jogar Among. Ou quase, pra gente sair. Ah, eu acho que aqui... Mano, de verdade, eu não vou ficar jogando Among olhando pra casa de vocês, eu vou dar uma volta. Não, eu tô com você. Eu juro. Mano, eu tenho 5 horas da tarde. É, parece que eu tinha apertado o botão. Nossa, que tudo sensível. Ele vai ficar ali no elevador. Nossa, moleque, olha isso. A porta vai abrir dos dois lados. 3, 2, 1. Oxi, tá tirando. Vai explodir? Oxi. Ah, pronto. Mano. Abre, tia. Oxi, que o negócio demorar pra abrir a porta, que medo. Não, você tem que apertar pra abrir. Ai, ai. Mano, estamos em Dubai, rapaziada. Já na área de embarque, porque no final das contas nós não conseguimos sair do aeroporto. Mano, fiquei mó ansioso, pensei que nós ia conseguir vazar daqui pra ver os carros, alguma coisa do tipo. Mas, mano, não tem nada, tá ligado? Nada, tipo, é um aeroporto. Tá ligado? Bem-vindos a Dubai, a la cidade de todos os momentos. Mano, vamos ver como funciona. Ó, Dior. Tá começando a melhorar. Tá começando a ficar cheio de luz, né? Ó. Tá começando a ter luz. Tá começando a ter luz, isso que eu gosto, ó. Oh. Olha isso, rapaziada. Mano, estamos em Dubai, mano. Tá louco, velho. Opa! Ó. Já tô vendo que melhorou, hein? É, né? Olha isso! Melhorou. Lá embaixo. Dubai tá começando, eu quero que o cara de Dubai. Eu também.
Você queria tanto sair, né, mano? Eu queria, mano. Mas eles falaram tanto pra nós, ó, é um risco, vocês vão perder o voo, não sei o quê, você tem que estar aqui 3 horas antes. É, então. Tipo, nós queríamos, mas eles falaram que não, né? A gente até podia, né, mano? A gente podia infringir as regras e falar, mano, mas imagina, vamos. Mano, mas imagina, só que... nós perde o voo por causa disso. Fala, ah, não vai acontecer nada, chega lá. Magucci aqui. Magucci? Vamos na loja da Gucci. Eu nunca entrei na loja da Gucci na minha vida. Se você entrar, você não voltou, você pra fora. Não. Nossa, mano, legal, hein? Legal, né? Vamos entrar na Gucci, Thiago? Olha isso aqui, rapaziada. Eu vou comprar um bagulho na Gucci aqui. Em Dubai, meu parceiro. Olha que louco. Belezeira? Que louco, pai. Olha um tênis da Gucci. Pode ir. Abre. Olha essas bagzinhas, rapaziada. Que lindo. Olha esse tênis. Quanto será que vai custar isso aqui? Será que tá vendo aí o preço? É. Será que, tá será que é em dólar? Aí, é em dólares. Quanto que tá aí? 3 mil dólares. Ah, dá. 3.600. Então, o quê? Uns 12 mil reais. Eu não teria coragem de comprar uma mala da Gucci. Eu não tava sabendo o que eu tô falando. É, ainda bem. Porque, mano, do jeito que os caras jogam as malas dentro do aeroporto é um pecado. Esse aqui quanto? Bonezico. Ah, eu preciso de um mosca aqui, um mosca que sabe. Ah, vem cá, mosca. Vê quanto que custa isso aqui pra mim. Esse bonezinho aí, da Gucci. How much? Olha os relógios, rapaziada. Que coisa louca, velho. Meu local ganha subiu as dólares. Dólar? Tá perguntando o valor disso aqui, ó. Bonezinho da Gucci. Só de curiosidade mesmo, porque na minha pinha não vai ficar legal, não. Uso. $555? $555 $555 Daria, deixa eu ver. 5 vezes 5 pode colocar R$2.775. Aquele bonezinho. É, entendi. Ok. Mano, R$2.775. Um bonezinho da Gucci. Então, da Gucci. R$2.000. Acho que seria o mesmo preço, na verdade, do Brasil. É porque lá em Londrina eu acho que nem tem Gucci. Só em São Paulo. Ô, Mosca. O Mosca é nosso guia, ele que consegue conversar com a rapaziada. Ô, tio, foi ali na Gucci. E sabe quanto que sai o boné? R$2.700, um boné. E um tênis tá R$12.000 e alguma coisa. R$13.000. E o boné... Não queres? Não. Ó, uma roupa dessa aqui, ó. É, viado, R$2.500. De Dubai, massa pra caramba. Eu tenho uma. Sério? Que louco, mano, ó. Na minha carteira aí, viado. Olha isso aqui. Que louco, mano. Pode ver. Vocês vai pra lá. Vocês vai pra lá que vocês não podem ver agora. Vai, só depois vocês vão ver. Vai pra lá. Tá bom. Vai pra lá. Vai. Passa. Mano, olha só isso aqui, velho. É vários telões, tá ligado? É tudo bem iluminado. Tipo, é muito, muito, muito bonito de verdade. Chama. Meu Deus do céu. Pomba aqui. Mano, você tá louco, velho. Eu tô encantado. Hã? É o prêmio. É um prêmio de quê? Ah, tem que comprar um monte de coisa aqui e colocar o cupom aqui. Aqui os caras é pingaiada. Ó, marula. A marula. Brasil aqui, eu acho. Os caras tá exportando lá por R$2 e vendendo aqui a $500. Legal, né? Eu acho que aqui é a cidade de onde tem a fruta marula. É? Oi. Tá louco? Pai, ainda bem que não aqui você tá passando. $2.000. Ó, que esse é isso? 800 e esse é de $1.000. Esse trem aqui, ó. É um champanhe ainda. Armani de Brinde. Sei lá que é isso. A Relô é 2.000. Desrela. Desrelei. Mano, eu quero ver essa. Léo, vai cair ao fundo da caixa, pelo amor de Deus. Não vale. $800. Não vale. Não. Ah, fui sincera. Prefiro comprar um. Esse aqui vale. Olha isso aqui que lindo. Olha esse. Caramba. Esse é chique. Ah, um boquinha. $62. É, baratinho leva, cara. Do Napoleão. Nossa, acho que eu vou comprar uns docinhos. Ó, o tal do brasileiro só toca nas coisas, né? Só também que eu tô louco pra relar nas coisas. Olha, mano. Ok, o Jack Daniels aí, quando você vê, se é mais barato aqui, ó. Olha isso aqui, mano. Royal Salu. Deixa eu dar um Royal Salu aqui. Mano, direto da embalagem, mano. A embalagem, Royalzinho Saluzinho. Quanto custa? Ah, tem os preços aqui, ó. Royal Salu.
$200. $200? De 70. Ah, dá mil. De 70 e pouco, 76. Dá mil e poucos reais, que é igual no Brasil. Ah, os caras tá no mesmo preço do Brasil. Mas que você gasta $300, você ganha um trolley bag, não sei o que é isso. Aqui, é. Nossa, você gasta 300, você ganha isso aqui, ó. Ah, ganha uma mochila? Ganha uma mala. Mentira. Aham. Uhum. Sério? Seja. Aqui, ó. Você jura? Você jura? Jura? Léo. Olha como que é isso. Nossa, isso aí. Isso é da Rainha Elizabeth. Que louco, rapaz, mano. Rapaz, não mexe nisso daí, não. Tô no paraíso, tá. Meu parceiro. Olha ali. Lugar bonito, né? Olha isso. Não, aquele lá que tá no meio. Esse aqui. Ah, não. Não, não. Não mexe, não. Rapaz, olha essas caras. O que é isso? Show. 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 Vai embora. Show, show. Não, não me encosta. Show. Mas quanto que tá isso aqui? Ah, não. 275, ó. Tá em conta. Dólar? Tá em conta. Não, vou mostrar pra vocês, rapaziada. Esse negócio, $275. Oh. Tem que fazer vezes uns quase 6, por causa que se for passar no cartão é mais caro. 275 vezes 6. 1590. Essa garrafa aqui. Porque daí tem os impostos, IOF, tudo. Caramba. Olha esse aqui. Esse aqui você bebe o resto da vida ou você pega um... O fígado vai embora do que você... Não, não chega. Esse aqui tá $1070. Será que aqui tem imposto igual nos Estados Unidos? Tipo... Ah, não, né? Imposto? Imposto. Ah, imposto? Não sei. Nossa, mano. Cadê o Thiago, mano? Quer que o Thiago tivesse aqui pra ver as bebidas e... Mano, tô encantado, tá ligado? Só não tô gritando de alegria aqui, porque eu tô com um pouco de vergonha e eu tô com medo de ser extraviado pro Brasil. Mano, olha esses doces. Você tá doido? Que isso? Mano, o tal do brasileiro, ele só toca e pergunta, que isso? Que isso, Renan? Nossa, isso aí tem no Brasil, isso aí. Tem nos postos de gasolina. Sério? É caro pra caramba. Tô bem. $15. Mas é o menor, né? Caramba, isso aqui é tipo nossa, o tamanho do Ero. É Oreo. Olha o tanto que vem. Rapaz. Nossa, olha, se fosse nos Estados Unidos, você ia ver. Tudo grandão assim, mano. Sério? Nossa, aí é exagerado. Nossa. Que bagulho louco, mano. Legal, né? Mano, é diferente, velho. Juro, juro que é diferente. Já dá pra, tipo, sentir que nós estamos em outro país, né? É. Muito massa isso. E ainda a gente só tá no aeroporto, mano. Nós nem parece que ficou 15 horas dentro do avião, né? Você tá descansado? Não, tô descansadinho. Tô play. Olha isso, rapaziada, mano, olha, tipo, olha como é bonito, mano, você tá louco, é muito, muito, muito bonito, tipo, tem pacotes de várias coisas, olha isso aqui, mano, dá uma tocada, pegar, olha Nutella ali, do outro lado, Jack e Daniel, nossa, acho que eu peguei um desse, hein, mano, bolachinha de Nutella, mano, vou comprar um desse pra nós experimentar. Mano, tô querendo comprar uma bala de Kinder. É bala isso aqui, rapaziada. Vocês acreditam? Você tá doido, mano. Deixa eu ver se eu vou ter dinheiro em dólar. Ah, eu tô sem dinheiro. Compra pra mim. Cartão. Depois eu te pago em dólar, minha carteira fica na minha mochila. Mas ele fez isso de propósito. Não, doido, que de novo. Ele não vai pagar, esse é meu eu medo. Eu vou. Você não paga, Léo. Eu pago, Leo, eu te dou em dólar, ele tem dinheiro em dólar. É, eu vou mandar no grupo, porque ele não paga. Compra pra mim, Dani. Tudo bem, vai, eu também tô procurando coisa. Então tá. Vai. É uma bala de... Olha que coisa massa. Mano, olha o tamanho desse pingosaço. É gigante. Mano, é diferente. Olha. Que isso? É, Oreo. Legal, né? Mentira, aqui é um estojo de Oreo. É, ó, tem gelatina. Caramba. Oi, que tanque. Aí a empresa que o Renato veio. Tanque. E a tanque tá aqui? Mano. Isso é um potaço de tanque, meu parceiro. Mango. Potinho de geleia? Olá, amigos. Tudo bem? Certeza que o Thiago ia pegar o uniforme inteiro. O que aconteceu? Caiu o meu negócio? Caiu. Pega pra mim! Tá aí enroscado o laço. Pega a bolsa. Não. A Dani tá pagando o nosso alimento. Vamos ver se vai passar. Vamos. Ih, já falei. Massa, já passou de primeira? Passou. Tomar um zóio? Ai, meu Deus. Olha lá, Léo, R$102. Isso aí? Uhum. Obrigado, Dani. Tamo junto, mano. É nóis, valeu. Você me pague, viu? Mano, eu comprei dois pacotinhos. Aprovado, top? É nóis. Comprei dois pacotinhos de bagulho gostoso, um de Nutella, uma bolacha de Nutella, tá ligado? Nossa, sacola, só sacola com R$100, meu amigo. Olha a sacola que boa. Nossa, ela é grossa, chique. Bom, abrir seu piderogo. Vamos.
E a outra é a bala, balinha de chocolate. Kinder Ovo. Kinder Ovo de mini, é mini Kinder Ovo. Mano, vamos abrir, vamos experimentar, vamos ver se é gostoso. Mano, comprei uma coisa legal pra nós. O quê? A Dani que comprou, mas depois eu vou dar pra ela. É uma bolacha de Nutella. Nunca vi uma bolacha de Nutella. É, vamos comer. E um mini Kinder Ovo. Vem um monte, parece uma... Eu não sei se é mini Kinder Ovo ou se ele é... Um avião? Não, avião. Biscuits. É. Biscuits. Abre, abre. Você comprou, você comprou, tá? Experiência? Não, tem 5 horas. Segura aqui. Está desfocado, Léo. Ah, mano, vamos abrir isso aqui. É uma bolachinha de Nutella. Vai ser gostoso. Biscuit. Nossa primeira comida em Dubai. Nossa, olha isso aqui. Nossa, bolacha. É. Nossa, ele é grosso. Ai, tem Nutella por dentro. Nossa. Nossa, que gostoso. Acertei, mano. É boa? É bom, hein? Eu vou querer. É boa. Não, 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 não. Come um morcego, pra ver. Um bom, hein? Cadê o tortinho? Nossa, bom, hein? Bolacha boa, né? Esse aí é outro? Eu comprei dadinho. Ah, esse aí é o seu? É. Dadinho. Mas quero comer algo. Mano, salgado, olha isso, que gostoso. Bom, hein? Bom, hein? Quer mais uma? Não, não. Eu quero. Só pego mais uma. Eu vou abrir outro pacote pra nós experimentar. Mano... Esse aqui é um Kinder, só que eu não sei se ele é... Bala, sei lá, bala, né? Bala ou se ele é chocolate. Olha como vem. É uma bolinha. Deu não, tudo, não... cara. No... Meu Deus, nossa. Leonardo. Eu não sei se ele é gostoso, mas, na verdade. Ele inventou isso aqui. É inteligentíssimo. Alô, Balduco. Nossa, mano, olha como ele é. Ah, é uma literalmente uma bala. Eu acho que é estilo Lindt. Que pariu, é muito é bom. É estilo as bolinhas do Lindt. Que isso? É muito bom. É um Kinder mini. Não, mas eu não quero comer isso agora. Parece que eu vou fazer jantar. Parece que eu vou fazer filó. Não, come um pra ver. Filó. Filó tá lá na Luiz Anel. Comeu esse aqui? Comeu? Nossa, eu vou guardar isso aqui. Me dá mais um, eu gosto de um docinho. Nossa, mano, esse aqui é... Você já comeu, Dani? Não consigo, tô gravando. Aê, mas já peguei uma rima. Mano, é muito bom. O diabetes, ele desmaia. É literalmente um mini ovo. Um mini ovinho de Kinder. Nossa, igualzinho. Gostei, hein? Gostaram? Gosto demais. Então, precisa comer mais tarde, só. Precisa comer mais tarde, não mexe meu saco. Minha avó tem diabetes, não pode passar nem aqui do lado aqui. Não, mano. Tem muito doce diferente, rapaziada. E esse aqui eu nunca tinha visto. E esse aqui, rapaziada, é muito diferente, é um mini. E eu pensei que era tipo... É... Como chama? Bala? Mas, é uma balinha. Mas é chocolate mesmo, tipo... Mas eu achei ele melhor que o ovo mesmo, porque ele tem mais recheio. Ah, é. Sim. Vamos. Mano, vamos seguindo. Vamos vendo como que é Dubai. A gente tem 5 horas aqui, agora deve ser 4 horas e meia agora. Rapaziada do céu, a gente chegou numa área de perfume aqui. E agora eu vou comprar um perfume aqui em Dubai, mano. Juro, esse perfume aqui eu nunca vou usar. Vamos ver um massa aqui. Thiago, me ajuda aqui. Você tá a fim de pegar um? Eu quero tipo um que parece de ouro, tá ligado? Tipo Dolce & Gabbana, será nossa, que... Nossa, nossa, deixa eu ver, nossa, é Dolce isso Cabana. Que eu quero também, é. Mano, um Dolce & Gabbana de ouro assim? Dolce & Gabbana, vamos ver se é gostoso? Dá uma passada aí, vamos ver. É bom, hein? Ou esse aqui do rei? É diferente, hein? Ou esse aqui do rei, vamos nossa. Ver. Nossa! Bom, hein? Passa esse no teu braço. Vamos passar aqui. Ah, não tem mais nada. Acabou. Excuse me. Hey. Agora você fala pra ele, Thiago. Yes, please. Esse é... Experiment. Não, mas é mais ruim. O outro é melhor. É. É, Dior, vamos lá. Dior. Okay. How much? Ai, Thiago, como você faz? Oh, shit, sumiu. $300, please. Oh, sorry. Ai, meu, esse perfume bateu na minha perna, tá doendo pra caramba. Oh, moço, eu não parei de segundo lugar. Tchau. Ok. $124. $124? Vai dar mais ou menos 500. É, o preço, 500 e pouquinho. Nervoso, eu acho que eu vou pegar um desse, em dois cabanas desse aqui de ouro aqui, ó. Não,
fazer isso aqui? Ok? É o mínimo que você tem que fazer depois dessa cagada que eu fiz, né? É, pegar um desse. Não, também vou comprar um. Minha câmera, onde que eu deixei na esse, câmera? Esse aqui? Ok? Ah, molecada! Mano, o Thiago conseguiu perder a câmera dele. Achou? Achei! Mano, você dá muito trabalho. Tá aqui. Thiago, você é muito Zé. Mano, ele perdeu a câmera. Nossa, Thiago. Mano, o Thiago é incrível. Eu amo o Thiago, juro. Ó, como a gente tá em Dubai, o Léo falou assim, a gente tem que levar um perfume que seja de ouro, né? Aham. E da última vez o Léo comprou igual o meu, agora o Léo escolheu e eu vou comprar igual o seu. Chama. Chama, pai. É esse aqui mesmo? Ah, esse aqui é mais bonito, hein, Thiago? Ah, lógico, né, bobão? O de ouro, mano, é, de verdade. De ouro, o seu não é o de ouro, excuse né? Me. Oh. Excuse me. Tá vendo? Você não sabe comprar perfume, mano. Gente, farm. Se você não tiver comigo, se você não vê, ele não vai pra frente se ele tiver comigo. Ah, sei. Cadê o seu? Mostra o seu. O meu era esse aqui, ó. Só que não, eu vou trocar. Tem que ser de ouro. É, tem. Eu quero um desse. Isso, vamos comprar então, galera. Mas eu não sei, eu tenho que abrir a embalagem. $124. Chama. Rapaziada, eu e o Thiago mudamos cor de perfume. Nós descobriu uma coisa. Nós descobriu que nosso perfume era feminino. Meu Deus, você estava na rosa? Esse aqui é feminino. E esse aqui é o Dolce & Gabbana masculino. Só que nós sentimos o cheiro desses aqui e não gostou muito, não. E esse Versace aqui, rapaziada, é a coisa mais gostosa que eu já senti na minha vida, mano. Desses. Não, gostoso? Sente. Sente aqui. Gostoso, né? Bom, né? Fresquinho, né? Aham. Parece que tomou banho. Sim. É esse aqui mesmo que nós vamos pegar, Thiago? É, top. Versace, okay. Rapaziada. Quantos? Quanto dólar? Você já falou o preço, não? Não, ainda não. $124. $124? You want to try something special? Special perfume private collection from Versace. Olha lá. Coisas especiais para pessoas especiais, ele falou. Oh! Did you travel? Naldo. Naldo. Naldo Bene. The special and private collection. Pessoas especiais para pessoas especiais. Naldo Bene. Okay, collection. Não. Isso aqui tem cheiro de bunda. Não, vai. Nossa, no, cheiro de... Não, esse é mais bem. Esse é... Oh. Esse aqui mesmo, né, Chi? Cheiro de... Toba. Eu gostei mais desse aqui mesmo. Nossa, mais um kitzinho da Gucci. Eu queria ter, hein? Quantos que será que deve ser? Ah, vou falar pra você. Eu compro essas coisas aqui e você nem usa, viado. Sério? Sério. Ah, muito massa, mano. Eu nunca tive nada da Gucci. Um dia eu vou ter. Thiago, esse é o nosso. Yes, two. Bate, Thiago. Mano, eu tô sem cartão, eu tô falando pro povo pagar pra mim. A Dani já pagou um... Something for your girlfriend, your mother, you want? O Mosca, vem. Ele falou pra mim. Eu desenrolo, parceiro. Something new for the... something new for the girlfriend. Speak English, my friend. Speak English, my friend. What? Something new for girlfriend, mother, your sister. Você quer levar pra... A present? Yeah. No. I have a new one for lady. My girl, no moment. No moment? No. Eu falei, que eu falou? My wife, minha esposa. My life? My wife. Ah, my wife. É, eu falei my girl, mas tipo... Thiago tá indo bem no inglês, eu não minha consigo gata. Entender, mano. Eu sou ruim no inglês, hein? Meu amigo do céu. Eu falei pra você que eu tô conseguindo desenrolar um pouquinho? É verdade, não tô gostando. Ai, ai, mano. Temos mais quantas horas aqui? Umas 4 horas de Dubai? Mais 5. 4 horas em Dubai, já gastei $200. É, mano, já gastei $200. Piscou em Dubai, $200. Piscou. Eu gostei desses produtos, mas eu prefiro usar mais jabutiqui, mano. Jabutiqui? Rapaziada, olha que engraçado. Toda vez que você vai fazer uma compra aqui, tem que dar o passaporte. E lá no Brasil também. Sério? É isso aqui, ó. É na Duty Free. E porque tem que... você tem que provar que você comprou aqui, entendeu? Daí entendi. Sai. A Dani que me falou isso aqui na hora que ela pagou lá. Sabe minha frente? É... crédito. Louco, né? Por que lá no Brasil a gente não faz isso, né? Então... eu acho que você é porque... não compra no aeroporto. Eu já comprei. Você já comprou no aeroporto? Eu já comprei aquela vez o perfume que o Thiago perdeu a mala. Eles pediram a passagem ou não? Não, porque eu acho que não é brasileiro. Vamos ver se vai passar. Mano, o bom que eu tô gastando meu dinheiro. Ah, R$1.256. Mas ali sai, ó. Tá indo, ó, Thiago Reis pra Cape Town, ó. Sai certinho. É, mano. Caramba. É isso. Esse aqui é ó, em dólar? R$896 total, reais. Mas como tem o negócio, ó, R$1.256. Vai pitar aqui no meu celular, ó. Ai. Cara, hein?
Olhando. Oh, não, não. Deixa eu colocar aqui, não posso colocar brasileiro. Não passou. Passou? Claro. Oh. Claro. Claro. Sure. É, sure. Eu preciso treinar mais. Top. Comprei um perfume. Comprei. Ah, comprei. Comprou? Não, comprei. Jequiti? Comprei um jabuticário, mano. Thank you. Leo. Thank you very much. Bye. Olá, bye, Leo. Bye, bye. 1257. Ó. Oh. Certinho, né? Fechou. É o Thiago. É minha. Olha. Segunda vez. Ô, gente, se o Thiago não postar nenhum vídeo no canal dele, você já sabe por quê, né? Ele perdeu a câmera. Mano, compramos aqui perfuminhos em Dubai. Compramos também doces em Dubai. E agora a gente vai comer e tomar uma. Fechou? Fechou, pai. É isso. Bora. Rapaziada, eu entrei aqui na loja da Apple. Mano, que louco, meu parceiro. Mano, oi, que massa. Loja da Apple aqui dentro do aeroporto, mano, em Dubai. Mano, tem todos os iPhones. Esse aqui é iPhone 13 mini. Olha esse daqui. Olha, mano, todos Apple Watch. Esse é igual o seu, né? Aham. Não, igual do Renan. Olha que louco, mano. Olha aqui, rapaziada. Que coisa linda. Você é desse, Renan? É. Meu colega me deu, ó. Qual que é? $819. É igualzinho o seu. É igualzinho, só troquei a pulseira. Deixa eu ver o seu, Ti. O seu é o 8, né? O seu é qual? Esse aqui é o Ultra. Ultra? É. É o depois do 8. É na mesma geração, né? Mas eles lançaram, tipo, diferente. Quer dizer que ele é 49mm, é o maior. Ele é grandão. O 8 acho que vai até 45. Isso, entendi. Esse aqui é 45mm. Caramba, mano. Mas é tipo, ele é bonita, as pulseiras bonitas, né? Só que ele só tem uma cor, só é prata, não tem preto. E ele é maior, né? Ele parece ser um relógio mesmo. Pra mano, acho que tem. Tem sim. Olha ali. Que louco, mano. Todos Apple Watch, toda a série. Nossa, isso aqui eu tenho muita vontade de comprar, também, mano. Isso aqui é bom, mano. Ah, é mano. Bom, quem quer comprar pra testar? Mano, compra, compram, mano. Eu testo dele. Compra. Isso aqui, mano. É quanto dólar? $1,000? R$6.000 eu sei que é. R$6.000 isso aqui? Mas eu não tenho coragem. Nossa, eu teria coragem de comprar, mas Teria, mas eu ia envelopar ele de dourado pra falar que é de ouro. Esse aqui rosa, então. Olha, eu mano. Eu consigo de ouro pra você. Consegue? Você quem faz. Quem? O cara que faz que deu pro Neymar. Quem? O Raoni. Sério? Seríssimo, se você quiser. E tem uma pessoa ele. E tem uma pessoa que também ganhou lá no Brasil, que foi o Carlinhos Maia. E ele que deu também, o Raoni. Aham. Tem contato, e o iPhone de ouro ele tem também. Caramba. É, não tô conseguindo nem comprar um normal. O Discord é meu brother. Ah. Legal, hein? Eu tenho um Artag espalhado. Artag, a tragzinha. Isso aqui, rapaziada, é um localizador, tá? Nossa, quem não Léo, sabe. Compra essa pulseira, Léo. Deixa eu ver. Olha, da Nike, mano. Just the Witch. Bonita, né? Bonita, hein? Olha, mano, tem até canetinha da Apple. Quanto custa? 190 o quê? Ah, deve ser. Ah, o negócio deles é barato, então. Vai meu dar Deus. $15. Tá barato demais. É, eu não consigo com menos. $15. Tá barato demais, aproveita, promoção. É $90 um negócio desse. Olha, mano, esse iPad. Ah, é mesmo, é mais. Isso aqui não é nem um iPad, isso aqui é um lugar que coloca o iPad em cima. Não, é mais de... É só a pulseira? Só a pulseira. Okay, só vou perguntar quanto que é isso aqui. How much? Hello? Ah, em dólares, Vamos ver. Dólares, almoço 30. Ah, entendi. Aí, $52, 53. É, carinho. $53 vezes... Trezentão. Trezentão. É, vezes 6. Barar demais. Ah, olha o que eu achei, mano. O fone aqui, pra testar. Vamos ver se é bom. Mano, esse aqui é o fone original da Apple, rapaziada. Juro. Esse aqui deve ser muito, muito top. Ó. AirPods Max. Que louco, mano. Eu nunca tinha visto, pessoalmente. Nunca peguei na mão. Primeira vez que eu tô vendo aqui em Dubai. Que louco, mano. Deixa eu conectar aqui pra ver se é bom. Eu juro, Thiago. O Thiago tá falando dentro da minha orelha. Eu fui testar. Léo. Coloca pra você ver. Deixa eu ver. Coloca. Deixa ele conectar mesmo pra ele. Não, falou. Você tem que tirar esse aqui, ó. Tira esse aqui. Vai, põe aí. Thiago, tá ouvindo eu? Thiago, tá ouvindo minha voz? Tipo, de dentro do foninho? Não. Tipo, ele capta a voz e joga dentro do seu ouvido? Alô? Fala. Léo?
Tá ouvindo minha voz? Uh-huh. Tá ouvindo minha voz? Tô. Tá, não, mas tipo, tá ouvindo eu falando e saindo no foninho? Aham. Louco, né? Eu, hein? Sai disso. Bagulho louco, rapaziada. Ele captou minha voz e jogou dentro. Eu vou tentar conectar meu celular ali pra ver se o som é bom. Como que eu conecto esse bagulho no meu celular? Ah, aqui, ó. Prendi. O Brian não aprendi porra nenhuma. Eu acho que eu vou conectar no meu celular pra testar. Nossa, que legal. Mas tá conectando no iPad aqui, ó. Aperta o Bluetooth lá e vê se você vai aparecer um novo. Apareceu, rapaziada. Olha aqui. Conectar. Ah, deve ser bom, né? Nossa, vamos testar? É muito caro, mano. Não é top, né? Muito caro pra caramba. Eu conectei ele no ouvido e eu consigo ouvir só a voz por aqui. Sabe igual... Ah, porque ele... Tipo, ambiente, né? Isso, ele vai pegar... Ó, tô ouvindo. Alô, alô. Você tá falando dentro da minha cabeça. Dentro da minha cabeça. É? Tem que apertar um botão aqui. Ô, louco! Viado! O quê? Ô, louco! Quer ver? Coloca o foco, Thiago. Coloca em mim, coloca em mim. Ah, tchau. Ó, ele... Coloca isso, coloca isso. Tá tocando? Alto pra cacete, véi. Tá porra. É muito alto, porque eu tô com esse JBL e ele é bom. É diferente, é bom. É bom, mano. Mas eu não sei se vale 6 mil não, hein. 6 mil real? É. Cadê? Calma que ele vai conectar. Ele vai conectar. Aí foi. Deixa eu ver. Cadê o gravão, gravão? Nossa, 6 mil, ele não é muito bonito. É caro, né? Ah, não, mas tem várias... Olha aqui o vermelho, olha lá o vermelho. Olha o preço. Ah, agora veio o dólar. Ele deu grave. Nossa, mas é muito caro, mano. Muito caro, eu também acho. Se você comprar um Bose, igual... É que é Apple, né? Pega. É alto, né? 56. Dólar? 2,780. Aí, nossa, mano. Nossa, é 2,700. Nossa, 2 mil. Você vai ficar surdinho rapidinho. Ah. Não, é bom pra caramba. Só, mas é uma coisa que eu não gostei dele, sinceramente, é que ele não tem a logo da maçãzinha no ladinho. Nada a ver, nossa, tá comprando tivesse, um bagulho sem. Né? É, porque parece um foninho simples, ó. Parece ainda do Paraguai. Você tá ali branco, é muito, esse é muito mais massa. É bonito, né? Esse. E é tão esse. Alto como igual. É, esse é bom, Léo. Pode gastar. R$320 esse aqui. É o do Renato, esse aqui? É o meu. Esse aqui é meu. Você comprou um também? É. Eu dei um de aniversário pra ele desse aí. Sério? Tá tipo assim, como faliu em 5 horas. A gente tem uma viagem. Gente, esse fone é muito bom. E esse fone é mais bom ainda. Só que, ó, imagina se fosse um azul. É muito mais bonito que esse aqui, tá ligado? Tem um vermelho ali, ó. Muito, muito top. Mano, eu tô muito querendo comprar. Muito, muito, tipo, de verdade. Ó, tipo um desse aqui, ó. Nossa, mano, olha isso aqui, velho. Ah, viado, olha isso aqui, que lindo, mano. Olha isso aqui. Ah, eu não briso muito, não. Pode ir pro CrossFit, depois ir pro beach tennis. Nossa, mano. Deve ser muito massa. Ah, ele não vem ainda com a bolsinha, vem? Acho que, não sei. Vou perguntar a você. Ah, não, aqui, ó. Você vai comprar? Sim. Com smart cases aqui, ó. Com smart case? É, com smart case. Vamos ver quanto custa? Que se pá, eu compro. Mas você vai ter que passar pra mim, Thiago. Eita, não. Pagar, hein? Depois... Não sei tanto assim, não. Mas depois eu te dou. Nossa, mano. Tô muito com vontade, mano. Ah, acho que todas elas vêm com o negócio aqui, smart case. Mas será que eu pego o branco ou o azul? Esse vem com o negócio? Ó, o branco é pai, ó. É todo esse prata. Vem com smart case? Ah, vem também, ó. Deixa eu ver, porque eu gostei muito desse aqui. Quer comprar o meu JBL? Você tá sem fone, né? Não, eu posso. Eu vendo meu pro meu. Acho que o Renato ali vai, quer vender esse JBL. R$350 é um daquele ali, bobão. Olha esse aqui, mano. Eu trouxe pra mim. Vamos ver quanto custa isso aqui, então. Acho que eu vou levar. Juro, mano, tô com muita vontade. R$2.000 isso aqui? Ai, mano, nossa. Eu tenho, mano.